Boa noite a todos, senhoras e senhores, público presente, público que nos assiste de casa, nos acompanha pelas redes sociais, sejam todos bem-vindos à 31ª reunião ordinária da Câmara Municipal de Janaúba. Solicito ao seu secretário que faça a chamada dos vereadores. Ramon Alexandre Araújo. Presente. Carmelina Romana da Silva Teixeira. Almir Dias Santos, presente. Gerson do Espírito Santo de Souza. Adauri Soares Cordeiro. Bruno Henrique Oliveira Mendes. Presente. Derlan Miranda dos Reis. Presente. Elismácio Borges Ferreira. Hugo Leonardo Dias Caires. Presente. Islane da Silva Pedro. Presente. João Pereira da Silva. José Tarcísio Mendes. Leobino Antunes de Bem. Valdeir do Santo Silva. Presente. Uíris Carlos Lopes. Presente. Em respeito à palavra de Deus, convido a todos a ficarem de pé. Leitura bíblica. Livro de Apocalipse, capítulo 1, versículo 7. Eis que ele vem com as nuvens, e todo olho o verá, até mesmo aqueles que o transpassaram. E todos os povos da terra se lamentarão por causa dele. Assim será. Amém. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Sob a proteção de Deus, em nome do povo janaubense, iniciamos nossos trabalhos. Ainda em pé, ouviremos a execução do hino nacional. Ninguém te adora, a própria morte será louvada.
Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da ata da reunião anterior. Ata da 30ª reunião ordinária da Câmara Municipal de Janaúba, da 20ª legislatura, em 29 de novembro de 2021. Sob a presidência do vereador Ramon Alexandre Araújo, às 18h10, compareceram os vereadores Adauri Soares Cordeiro, Almir Dias Santos, Bruno Henrique Oliveira Mendes, Carmelina Romana da Silva Teixeira, Derlan Miranda dos Reis, Elismácio Borges Ferreira, Hugo Leonardo Dias Caires, Islane da Silva Pedro, Gerson do Espírito Santo de Souza, João Pereira da Silva, José Tarcísio Mendes, Leobino Antunes de Bem, Ramon Alexandre Araújo, Valdeir do Santos Silva e Uíris Carlos Lopes. O senhor presidente, após a chamada, verificou que a lista de comparecimento registrava a existência de número regimental. Declarou aberta a reunião, sob a proteção de Deus e em nome do povo janaubense, iniciou os trabalhos. Após, o senhor presidente passou para a primeira parte da reunião, foi feita a leitura bíblica e da ata da reunião anterior, que foi aprovada sem ressalvas. Logo depois, o senhor presidente solicitou a leitura das correspondências, que constou de ofício da senhora Abigail Maria Ataíde Marques, convidando para a mostra do livro Por que tem que ser assim? Ofício 123/2021 da Secretaria Municipal de Educação, informando a realização da Conferência Nacional de Educação, CONAI, 2022. Novo Plano Nacional de Educação 2024-2034 e ofício 084/2021 da Secretaria Municipal de Promoção Social, convidando para o primeiro encontro de conselheiros da Política de Assistência Social de Janaúba. Logo depois, o senhor presidente passou para a segunda parte da reunião, que compreendeu encaminhamento de matéria às comissões permanentes competentes para emissão de parecer, artigo 27, projeto de lei 093/2021, que dispõe sobre a criação do projeto de promoção da saúde mental no âmbito do município de Janaúba, de autoria do vereador Ramon Alexandre Araújo. Como orador inscrito, esteve presente o senhor João Pereira da Silva, vereador, acerca da construção de unidades básicas de saúde em comunidades tradicionais. Procedeu-se após a discussão e votação em turno único do projeto de lei 060/2021, que dispõe sobre o plano plurianual do município de Janaúba para o quadriênio de 2022 a 2025 e da outras providências, de autoria do Poder Executivo. Colocado o projeto em discussão e votação, foi aprovado em turno único, por unanimidade. Foi lida a redação final. Passou-se à discussão e votação em turno único do projeto de lei 061/2021, estima a receita e fixa as despesas do município de Janaúba para o exercício financeiro de 2022 e da outras providências, de autoria do Poder Executivo. Foi lida a emenda número 001 ao projeto de lei 061/2021, de autoria do vereador Ramon Alexandre Araújo. Colocada em votação, foi aprovado a emenda 001 por unanimidade. Foram lidas as emendas individuais dos vereadores para inclusão na LOA 2022, colocando em discussão e votação, todas aprovadas por unanimidade. Colocada em discussão e votação, o projeto de lei 061/2021 foi aprovado por unanimidade. Foi lida a redação final, passou-se para a discussão e votação em primeiro turno do projeto de lei 089/2021, da denominação à Rua 32, localizada no bairro Veredas, de Rua Herodino da Silva Ferraz, de autoria do vereador Gerson do Espírito Santo de Souza, e projeto de resolução 008/2021, cria o selo Contabilista Amigo da Criança e do Idoso, no âmbito do município de Janaúba e da outras providências, de autoria do vereador Adauri Soares Cordeiro. Ambos discutidos e colocados em votação foram aprovados por unanimidade. Passou-se à votação de projetos em segundo turno. Aprovados o projeto de lei
075/2021, que dispõe sobre a divulgação do cronograma com nomes de profissionais atendentes das unidades de saúde básicas do município de Janaúba e da outras providências, de autoria do vereador Valdeir dos Santos Silva. Projeto de lei 076/2021 institui o Dia Municipal da Sustentabilidade e Limpeza Urbana no âmbito do município de Janaúba, de autoria do vereador Leubino Antunes de Bem. Projeto de lei 077/2021. Institui a Semana Municipal de Conscientização durante o mês de junho em Janaúba e da outras providências, de autoria do vereador Almir Dias Santos. Projeto de lei 079/2021, da denominação à Rua Nova, na comunidade Jacarezinho, de Rua Teófina Balbina de Jesus, de autoria do vereador Uíris Carlos Lopes. Projeto de lei 083/2021, altera o inciso 2º do artigo 8º da Lei 1459, de 8 de março de 2002, que dispõe sobre a denominação de próprios públicos e da outras providências, de autoria do vereador Almir Dias Santos. E projeto de lei 085/2021, da denominação à Rua 10, localizada no bairro Cerâmica, de Rua Santa Faustina, de autoria do vereador Adauri Soares Cordeiro. Foram lidas as redações finais. O senhor presidente seguiu com discussão e votação em turno único das seguintes proposições: requerimentos 308 a 320, indicações de necessidade 255 a 265. Após justificação dos autores das proposições, foram estas colocadas em votação e aprovadas por unanimidade. O senhor secretário fez a chamada respondendo os vereadores Adauri Soares Cordeiro, Almir Dias Santos, Bruno Henrique Oliveira Mendes, Carmelina Romana da Silva Teixeira, Derlan Miranda dos Reis, Elismácio Borges Ferreira, Hugo Leonardo Dias Cares, Islane da Silva Pedro, Gerson do Espírito Santo de Souza, João Pereira da Silva, José Tarcísio Mendes, Leubino Antunes de Bem, Ramon Alexandre Araújo, Valdeir do Santo Silva e Uíris Carlos Lopes. O senhor presidente encerrou a reunião às 21 horas, convocando os vereadores para a ordinária deliberativa a acontecer no dia 6 de dezembro de 2021, às 18 horas, com pauta do dia a ser anunciada posteriormente. Assim, eu, Almir Dias Santos, primeiro secretário, lavrei a presente ata que, lida e aprovada, vai assinada por mim e pelo senhor presidente. A ata está em discussão. A ata está em votação. Quem for a favor, permaneça sentado. Aos contrários, que se levantem. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura das correspondências. Temos aqui um convite do Colégio Prêmio, Formatura da Educação Infantil 2021. Acontecer no Centro Cultural Marli Sarney, às 19 horas do dia 8 de dezembro de 2021. Ofício do gabinete da vereadora Carmelina Romana. Excelentíssimo senhor presidente, a vereadora Carmelina da Silva Teixeira vem por meio deste instrumento justificar sua ausência na reunião ordinária deste dia 6 de dezembro do corrente ano por motivo de doença. Ofício, assunto justificativa de ausência do gabinete do vereador Gerson do Espírito Santo. Excelentíssimo senhor presidente, venho por meio deste instrumento informar-lhe acerca de minha ausência na reunião ordinária deste dia 6 de dezembro por motivo de problemas de saúde. Reitero meus votos de estima e consideração. Gerson do Espírito Santo de Souza, vereador. Segue aqui o atestado, né, do Gerson. Ofício. Justificativa de ausência do gabinete do vereador Elismácio Borges Ferreira. Excelentíssimo senhor presidente, venho por meio deste a fim de justificar minha ausência na sessão ordinária a ser realizada hoje,
dia 6 de 12 de 2021, segunda-feira, em razão de compromisso agendado, pois estarei em viagem a Belo Horizonte, participando de um curso, me qualificando e atualizando para as funções do meu cargo. Atenciosamente, Elismar Borges Ferreira, vereador. Ofício do gabinete da vereadora Carmelina Romana. Prezado senhor, cumprimentando cordialmente, dirijo-me a Vossa Excelência por meio de presente instrumento para solicitar-lhe a retirada do projeto de lei 080/2021, que altera e acrescenta parágrafo ao artigo 5º da lei 1459/2002, que dispõe sobre denominação de próprios públicos, por não concordar com a emenda proposta verbalmente pela Comissão de Legislação, Justiça e Redação, que seria a inclusão da palavra preferencialmente à redação do referido projeto de lei. Reitero votos sinceros de estima e distinta consideração. Vai assinado pela vereadora Carmelina Romana da Silva Teixeira. Ofício do gabinete do vereador Leobino Antunes de Bem. Assunto: justificativa de ausência. Excelentíssimo senhor presidente, venho por meio deste instrumento informar-lhe acerca de minha ausência na reunião de ordinária do dia 6 de dezembro por motivos de saúde, problema de saúde. Reitero meus votos de estima e consideração. Foi assinado o vereador Leobino Antunes de Bem. Ofício do gabinete do vereador Adauri Soares Cordeiro. Assunto: justificativa de ausência. Excelentíssimo senhor presidente, venho por meio deste instrumento justificar minha ausência na reunião ordinária deste dia 6 de 12 de 2021 por motivo de saúde. Reitero meus votos de estima e apreço. Vai assinado pelo vereador Adauri Cordeiro. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da emenda dos projetos de lei 094 e 95/2021 e os projetos de resolução 010 ao 024/2021. Projeto de lei 094/2021. De autoria, o vereador Adauri Soares Cordeiro. Ementa: declara de utilidade pública deste município a Uniagro Consultoria Agrícola Júnior, Janaúba, de Minas Gerais. Projeto de lei 095 de 2021, autoria, o vereador Valdeir dos Santos Silva. Ementa: da denominação da Academia da Saúde do bairro Ribeirão do Ouro para Academia da Saúde Procópio José dos Santos. Projeto de resolução número 10/2021. Concede o título de cidadão honorário de Janaúba ao senhor Leonardo Ismael Prats. A Câmara Municipal de Janaúba, por seu representante, aprova a seguinte resolução. Artigo 1º. Fica concedido o título de cidadão honorário deste município ao senhor Leonardo Ismael Prats. Artigo 2º. Revogam-se as disposições em contrário. Artigo 3º. A presente resolução entra em vigor na data de sua publicação. Sala das sessões, 6 de dezembro de 2021, de autoria do vereador Ramon Alexandre Araújo. Projeto de resolução 011/2021, de autoria da vereadora Carmelina Romana da Silva Teixeira. Concede o título de cidadão honorário de Janaúba à senhora Vânia Antunes dos Santos Oliveira. A Câmara Municipal de Janaúba, por seu representante, aprova a seguinte resolução. Artigo 1º. Fica concedido o título de cidadão honorário deste município à senhora Vânia Antunes dos Santos Oliveira. Artigo 2º. Revogam-se as disposições em contrário. Artigo 3º. A presente resolução entra em vigor na data de sua publicação. Projeto de resolução 012/2021. Concede o título de cidadão honorário de Janaúba ao senhor Diego Leonardo de Andrade Carvalho. De autoria do vereador Almir Dias Santos. A Câmara Municipal de Janaúba, por seus representantes, aprova a seguinte resolução.
Artigo 1º, fica concedido o título de cidadão honorário desse município ao senhor Diego Leonardo de Andrade Carvalho. Artigo 2º, revogam-se as disposições em contrário. Artigo 3º, a presente resolução entra em vigor na data de sua publicação. Projeto de resolução 013-2021. De autoria do vereador Gerson do Espírito Santo de Souza. Concede o título de cidadão honorário ao senhor Anderson James Veloso. Projeto de resolução 014-2021, de autoria do vereador Dauri Soares Cordeiro. Concede o título de cidadão honorário de Janaúba ao capitão Nilson Antunes Figueira. Projeto de resolução 015-2021, do vereador Bruno Henrique Oliveira Mendes, concede o título de cidadão honorário de Janaúba ao senhor João Kennedy Braga. Projeto de resolução 016-2021, do vereador Derlan Miranda dos Reis, concede o título de cidadão honorário de Janaúba ao senhor Antônio Felipe Rosa Filho. Projeto de resolução 017-2021, de autoria do vereador Elismácio Borges Ferreira, concede o título de cidadão honorário de Janaúba ao senhor José Silva Soares. Projeto de resolução 018-2021, de autoria do vereador Hugo Leonardo Dias Cares, concede o título de cidadão honorário de Janaúba ao senhor Carlos Alberto Dias Viana. Projeto de resolução 019-2021, de autoria da vereadora Islane da Silva Pedro, concede o título de cidadão honorário de Janaúba ao senhor Benenilton da Silva Santos. Projeto de resolução 020-2021, de autoria do vereador João Pereira da Silva, concede o título de cidadão honorário de Janaúba à senhora Vera Lúcia Silva Marques. Projeto de resolução 021-2021, do vereador José Tarcísio Mendes, concede o título de cidadão honorário de Janaúba à senhora Vera Lúcia Machado de Souza Lima. Projeto de resolução 022-2021, de autoria do vereador Leubino Antunes de Bem, concede o título de cidadão honorário de Janaúba ao senhor Oscar Lisandro Teixeira. Projeto de resolução 023-2021, de autoria do vereador Valdeir do Santo Silva, concede o título de cidadão honorário de Janaúba ao senhor Paulo Humberto Mendes. Projeto de resolução 024-2021, de autoria do vereador Uíris Carlos Lopes, concede o título de cidadão honorário de Janaúba ao senhor Geraldo Rodrigues dos Santos. Muito bem. Preciso nomear aqui uma comissão, 3 vereadores. Vou nomear aí o vereador João, vereador Valdeir, vereador Tarcísio, pode ser? Comissão especial para analisar os nomes, a biografia e ver se está de acordo com a legislação do título cidadania honorária. Nós temos um orador escrito, o senhor Luiz Carlos Batista, ele que é presidente da Associação dos Familiares das Vítimas e Sobreviventes da Tragédia da Creche Gente Inocente de Janaúba, a Vitijana, para debater junto ao Poder Legislativo e à Sociedade de Janaúba sobre o acordo de pagamentos das indenizações às vítimas proposto pelo Executivo Municipal. Senhor Luiz Carlos, pode usar a tribuna. O senhor tem 10 minutos para fazer a sua explanação.
Boa noite a todos. Quero cumprimentar aqui o presidente desta casa, o senhor Ramon, os demais vereadores aqui presentes, as famílias e vítimas da creche Gente Inocente, toda a imprensa também. É com muito prazer, senhor presidente, que venho a esta casa hoje para discutirmos um assunto tão importante que aguardamos por muitos anos sermos atendidos. Transcorreram-se muito tempo após aquela tragédia que marcou momentos muito tristes na história de Janaúba. Graças a Deus, estamos aos poucos aqui restabelecendo e dando continuidade na condução de nossas famílias. Eu que tive também a minha esposa, a professora Eli, que faleceu na ocasião daquela tragédia. E hoje, na oportunidade, viemos trazer aqui uma contraproposta, visto que a prefeitura ela lançou uma proposta em fazer acordo de indenização a essas famílias vítimas daquela tragédia. Fizemos uma análise na proposta, então, lançada. Foi apresentada aos demais membros e famílias da creche, das vítimas da creche Gente Inocente, do qual alguns não concordaram, é de direito. E uma outra parte não chegou a concordar por completo, porque ainda não tinha dado a nossa contraproposta. Apenas escutamos o que a prefeitura tinha para nos propor, através do seu procurador, o doutor Carlos Eduardo, juntamente com aqui o doutor Gustavo, que faz presente aqui, o presidente da Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais, aqui na cidade de Janaúba, e analisamos a probabilidade e as propostas de a prefeitura poder melhorar um pouco na questão desses pagamentos indenizatórios, uma vez que a situação nossa, a situação de todas as famílias aqui da creche, é uma situação que merece um carinho, merece uma análise melhor. A situação, vamos dizer, de uma forma geral, sentido psicológico, financeiro, condução de tudo, é um pouco difícil. As famílias têm uma condição financeira muito baixa. E tivemos, na gestão anterior, um tratamento que ficou muito a desejar. Graças a Deus, nessa nova gestão aqui, quero até parabenizar o prefeito atual e a Câmara de Vereadores, que sempre esteve nos apoiando também, em tomar essa decisão de olhar para essas famílias e propor, então, a proposta de pagamento de indenização. Então, na proposta, o que foi lançado foi distribuir o grupo de vítimas dividido em três categorias, dos quais ainda não ficou bem claro para nós como que serão divididos o grupo de pessoas. O grupo estabelecido, o grupo 1, seria para os que tiveram caso de mortes, de perdas. O grupo 2 são aqueles que tiveram lesões graves. O grupo 3 seria os que tiveram os casos de lesões menos graves.
Contudo, eu como presidente da associação, eu vejo que não sei como que será feito para o enquadramento disso. Terão que usar um critério para que faça-se então essa divisão, visto que muitos e muitos casos que às vezes foram considerados leves, com menos gravidades, no decorrer do tratamento veio apresentando algumas sequelas, algumas dificuldades que a criança enfrenta e vem enfrentando até hoje. Porque fica meio difícil saber qual é o caso que é menos grave dentro da associação. Mas eu sei que isso aí não vai ser a dificuldade em encontrar a solução. Também outro quesito importante que a gente vê que é necessário ser analisado é quanto aos pagamentos, posteriormente, qual será o amparo que a prefeitura poderá oferecer a estas famílias, visto que indenização é um ponto, é um fator, e a assistência do SUS é outro. Como é que conseguiria consignar isso aí? Porque os tratamentos, a gente sabe que ainda vai prolongar por muitos anos. Crianças em fase de crescimento, ainda, muito crianças, muito pequenas ainda, né? E esperamos que nessa proposta que foi dada, eu vou falar os valores. O primeiro grupo seria indenizado de 100 mil, mais um percentual indenizado para quem deixou filhos. Exemplo, 100 mil para quem deixou um filho, 10%. E nós propomos 20%. O segundo grupo seria indenizado com valor 70 mil. O terceiro grupo seria indenizado 50 mil. Visto que, como já vem sendo pago o TAC, que são valores que variam de 1.000 a 500 reais, conforme o caso, a gravidade do caso, então terá que ser calculado. Na nova proposta, devido à necessidade e à condição dessas famílias, fizemos a nossa contraproposta pedindo 65 para o grupo 3, 90 mil para o grupo 2 e os 100 mil mais 20% para o grupo 1. Contudo, uma parte da associação ficou em acordo. É uma proposta que não é obrigatória para todos aceitarem. Cada um tem que analisar, mas foi a que vimos mais viável que possa ajudar um pouco. Não que vai, assim, vamos dizer, ser um valor que possa resolver todos os problemas das famílias, não é isso. Mas pelo menos em parte. Também entendemos a dificuldade, né? Só da prefeitura ter lançado uma proposta, para nós já foi um caminho, uma porta aberta. E também pela questão dos recursos que a associação hoje tem em caixa, é pouco demais. Acredito que 4, 5 meses, esses recursos esgotam, porque temos os pagamentos de medicamentos que é feito por conta da associação. Ainda que ela consiga ser atendida as vítimas serem atendidas pela rede pública. Mas tem muito medicamento que não se encontra na rede pública e é necessário ter que comprar. E são medicamentos caros. Então, a nossa preocupação é também isso aí.
o que fazer depois? Então, o amparo da prefeitura agora é importante, mas será mais ainda posteriormente. Né? E eu agradeço muito também aqui ao doutor Gustavo, que representa a Defensoria. Ele tem sempre nos dado, tem sido um braço forte para ajudar essas famílias no que foi preciso. Ao doutor Carlos Eduardo, que é o procurador da prefeitura, teve uma postura excelente. Agradeço muito a ele por ter tido um diálogo conosco, onde demonstrou todo o interesse também. E agradeço ao prefeito José Aparecido por essa iniciativa e à Câmara Municipal por sempre nos ter recebido em todos os momentos que precisamos. Muito obrigado, senhor presidente. Agradeço sua presença, Luiz. Eu só queria tecer algum comentário, depois vou passar para os colegas. Primeiro é parabenizar essa atitude, tanto dos dois lados, quanto do executivo, quanto das famílias, que querem também entrar num acordo. A gente sabe que nada que for feito vai trazer a vida como era antes, né? Mas é algo que possa ajudar a amenizar um pouco a situação dessas famílias. Nós sabemos que grande parte são famílias carentes que vêm de uma vulnerabilidade muito grande aí. Queria fazer uma saudação também ao doutor Gustavo, representante da Defensoria Pública, que se faz presente. Obrigado, doutor. Um advogado muito atuante, um defensor público muito atuante aqui em Janaúba. Luiz, a minha preocupação, eu acho que talvez seja a preocupação de vocês, talvez seja a preocupação do Executivo. Eu fiz uma conta meia rápida aqui. Se a gente pegar aí um valor de indenização que já foram pagas aí, por exemplo, as vítimas que receberam, as famílias que receberam aí R$500, se pegar desde quando aconteceu a pandemia, que houve o acordo, a antecipação da indenização, já se pagaram aí cerca de R$24 mil nessa casa por aí, né? Correto. E assim, e se não houver esse acordo entre associação, vítimas e executivo, eu me preocupo o seguinte, até a justiça julgar isso aí, a coisa pode voltar ao contrário. Tipo o seguinte, imagina que um processo desse, que é um processo lento, que é demorado mesmo, é algo que tem que ser muito bem analisado, e se arrola aí por cerca de 10 anos. Imagina se essas vítimas, e quando chega lá no final, o juiz dá uma certa sentença lá, um determinado valor, aonde que as vítimas já possam ter até recebido um valor superior. Imagina se lá no futuro o município terá ter que entrar contra as famílias para devolver dinheiro. Então é uma coisa preocupante, né? Eu acho que vocês estão no caminho certo. Eu estive conversando essa semana com o chefe do executivo, é uma preocupação dele, ele falava comigo, Ramon, nós precisamos resolver, nós não podemos deixar as famílias naquela situação e nós também não podemos deixar o município nessa situação. É uma situação de insegurança para eles, para nós, até quando vamos ter que pagar e quanto que vamos pagar. Pelo que eles me falaram, eles estão tirando a base aí de uma sentença que o juiz aqui de Janaúba deu para uma família, né, que foi na casa dos 100 mil, que eu acho que vocês estão dentro aqui desse mesmo valor. Sim. A proposta de 100 mil, vocês colocaram aí mais 20%, o segundo grupo, 70 mil, vocês arredondaram para 90, e o menos grave, as lesões menos graves, eram 50 e vocês colocaram aí para 65 mil. Eu acredito que vai entrar no acordo, eu acredito que vai dar certo, e como eu já te disse, pode contar com essa casa, desde o primeiro dia, quando nós assumimos aqui esse mandato, você me procurou. Eu me recordo que no mandato passado tinha autorizado continuar pagando a indenização, mas não estava no orçamento desse ano. Você lembra? Nós tivemos que reunir, tivemos que fazer uma extraordinária aqui nessa casa, os vereadores, mais do que depressa, todo mundo votamos para que as famílias pudessem continuar recebendo essa indenização. Então a minha fala aqui para vocês
é de que conte conosco no que precisar, nesse intercâmbio, nessa intercessão junto ao Poder Executivo. Eu acho que é o maior interessado disso aí. Eles também estão com muito interesse de tentar resolver a situação, como mesmo, o senhor mesmo disse aqui na sua fala. Eu vou tecer a palavra, os colegas quiserem fazer o uso, pode pedir, se alguém quiser. Palavra, presidente. Vereador Sargento Almir. Boa noite, Luiz. Boa noite. Boa noite, doutor Gustavo Dariel, pessoa na qual eu cumprimento os demais aqui presentes. Foi bem colocado pelo presidente dessa casa a situação, né, do anseio, né, da associação, da proposta também do executivo. Também concordo com o presidente quando falei que, com certeza, né, há uma projeção muito interessante de se chegar a um acordo aí. Agora, o que a gente dessa casa, enquanto representante legítimo do povo, a gente vai trabalhar, né, buscar junto ao executivo essa pontuação que o senhor bem colocou aí, né? Quais serão os amparos que essas famílias terão na sequência. Então, só pode ter certeza que nós, legítimos representantes do povo, vamos estar buscando, junto ao Executivo, esse amparo, né, que poderemos fazer para poder dar amparo a essas vítimas aí, deste acidente trágico, né, dessa situação que aconteceu de forma trágica. Então, parabéns também por conduzir aí a associação, né? É importante essa condução. E muito obrigado, presidente, pela oportunidade. Presidente. Vereador Willis, tem essa palavra. Boa noite, senhor presidente, nobres colegas, público aqui presente, pessoal que nos acompanha pelas redes sociais e pela TV. E uma boa noite especial aí ao Luiz. Luiz, é só pedir a palavra mesmo para te parabenizar, tão tranquilo, apesar dos pesares, que nós estamos falando aqui da maior tragédia da história de Janaúba, né? Eu fico até, de uma certa forma, mais tranquilo, vendo a sua serenidade, sua tranquilidade para falar, sabendo que está aqui presente o nosso defensor público, que está acompanhando, porque o apoio dessa casa, isso aí não tenha dúvida que você sempre vai ter, as famílias sempre terão o apoio dessa casa, essa casa sempre vai estar do lado do povo. Tem um ditado antigo que diz que um bom acordo é melhor do que qualquer sentença judicial. Então, vocês estão caminhando para um acordo, a gente fica muito feliz com isso. Eu tenho certeza que esse acordo vai ser concluído, porque nós sabemos que é do interesse do Executivo resolver, é do interesse da associação, das famílias aí. Então, a gente vai estar torcendo muito para que esse acordo realmente se concretize. E no que depender dessa casa aqui, nós estaremos sempre à disposição da associação, sempre à disposição das famílias, para o que vocês precisarem. E aproveitando aí que esse final de ano, para dar um abraço fraternal em cada uma das famílias, né? Eu me lembro bem, você citou aí que você perdeu a sua esposa Ellen. Todas as famílias que perderam seus entes queridos aí, um abraço fraternal dessa casa. A gente sabe que, como o presidente disse, a vida anterior nunca mais voltará, mas que essas indenizações aí sirvam pelo menos para tentar dar um pouco mais de conforto para os que ficaram aí e que Deus abençoe a cada um de vocês, tá? Obrigado. Obrigado, presidente. Palavra, presidente. Vereador Islam, tens a palavra. Boa noite, senhor presidente, nobres colegas, público presente, na pessoa da minha irmã Ivone, que está ali, cumprimento os demais, público que nos assiste pelas redes sociais, né? Em especial a senhora Ana Maria, que nos assiste todas as segundas-feiras pelas redes sociais. Quero parabenizar Luiz Carlos, presidente da associação, por sair do luto e ir para a luta. Você está aqui representando, né, todas as vítimas. Isso é muito importante. Está em prol dos direitos, né, das vítimas, porque, afinal de contas, o incêndio, ele não foi uma tragédia, e sim um crime. Ele foi um crime... Por que ele foi uma tragédia? Por que não é uma tragédia? Porque tragédia é um fenômeno da natureza. E o crime foi cometido pela ação humana, né? E a gente sabe que esse crime foi relacionado a várias variantes.
do descaso do poder público, né? Então, essa casa, ela está aqui, é para seguir de mãos dadas, e o que tiver, o que for necessário, essa casa vai estar atuando para o bem de todos, né? Mais uma vez, parabéns. Obrigado. Presidente. Vereador Derlan, tem essa palavra. Boa noite, senhor presidente, a quem eu cumprimento os demais vereadores. Boa noite à pessoa da Solange, minha vizinha, que eu cumprimento por presente. Boa noite, senhor Luiz. Boa noite. Com muita, né, tristeza, que eu tenho certeza que essa associação foi feita, né? Antes de questões legais, a gente tem que levar a humanidade. Arrastaram 4 anos, né, da tragédia, que foi em 2017. Não poderia me esquecer onde eu estava, né, naquele momento, eu estava na faculdade. Tenho certeza que todos que estão aqui lembram daquela tragédia que foi impactante, impactou todos nós de Janaúba, né, e a região, e o Brasil, e até o mundo, né? Como a gente quer que Janaúba se destaque, né, como cidade de referência e positivo. Então, dessa forma, falando nas falas de Willis aqui, embora dizer que a conciliação é o melhor negócio, a vontade nossa é que esse fato teria resolvido lá em 2018, no março de 2019, os senhores não precisariam estar passando aqui por essa dificuldade, mas tenho certeza que vocês estão muito bem aparados, o doutor Gustavo, representante da Defensoria Pública, tenho certeza que vocês estão bem representados quanto à questão do Judiciário. Tem essa casa aqui, uma parceira, que é a Casa do Povo, quantas vezes precisar, estamos à disposição. E o Executivo também é, né, todas pessoas sérias, comprometidas com Janaúba. Janaúba, eu penso que, penso não, eu tenho certeza que está vivendo uma nova era política. Luiz, parabéns, eu sei que é difícil essa luta sua, principalmente lá no início, né, e que vocês, junto com a gente, com o Executivo e o Judiciário, a gente consiga colocar um ponto final nessa, né, bora dizer, nessa tragédia que, né, depois da tempestade, sempre vem um tempo bom, né. Boa sorte, Deus te abençoe. Obrigado. Amém. Pelo ordem, senhor presidente. Vereador Valdeir, tem essa palavra. Senhor presidente, eu quero cumprimentar, em nome do nosso secretário, os demais colegas, ao público presente. Eu quero solidarizar o meu sentimento a esses familiares aqui presentes, onde hoje eu lembro, como se fosse hoje, naquele dia, onde eu ajudei a receber várias crianças no hospital regional, até umas já no estado de óbito, de uma certa forma, né, todo enrolado num papel alumínio, uma tristeza imensa. E a você, Luiz, por ter tido força para poder usar a frase da colega, sair do luto e vir para a luta em prol aos direitos dessas famílias. Nada mais voltará a ser o que era antes, como foi dito, frase bendita, mas sabemos de que, por mais que faça, por maior que seja essa indenização, não vai amenizar o sofrimento daquelas mães que perderam seus filhos, de você, Luiz, que perdeu a sua esposa, e demais outros que perderam seus entes queridos. Hoje eu estive conversando com a funcionária da creche que está sofrendo até hoje um tratamento psicológico. E não tem dinheiro, gente, que pague, que traz alegria dessas famílias mais. Não é valores. Mas o bonito de tudo isso é saber que, diante ao Executivo e à associação, existe um diálogo de uma negociação. Uma negociação onde vai reparar alguns danos materiais, onde também existe a questão da saúde, de muitos estão aqui pagando ainda, que o psicólogo, psiquiatra, né, tem tratamento de pele que está sendo feito ainda, sem contar aqueles igual você que perdeu, né, a sua pessoa, a pessoa que você amava. Então, assim, eu quero mais é parabenizar a você por ter tomado essa iniciativa, a essas famílias, solidarizar cada uma delas. E essa Câmara,
como foi já dito, jamais vai omitir de não buscar um resultado maior positivo que seja para amenizar um pouco o sofrimento de cada um de vocês. Eu fico feliz de saber que o MP está interessado, tem interesse, né? Um dos maiores interessados em resolver isso, que o judiciário do município também, o procurador, mais parabenizar e solidarizar com essas famílias, com todos vocês, e pode sim sempre contar com essa casa. Obrigado, senhor presidente. Muito bem. Luiz, muito obrigado pela sua presença, viu? Conte conosco mais uma vez e estamos sempre aqui de portas abertas para vocês. Eu que agradeço dessa oportunidade e mais uma vez fico feliz aí com o apoio da Câmara, dos vereadores, dos poderes, né, administrativos, e é o caminho certo que a gente tomou em decisão, é o caminho correto, é a forma correta e certa, pelo menos para amparar um pouco, para poder, como que eu disse, não vai resolver todos os problemas financeiros futuros, né? Mas que resolva vamos dizer, esse trauma que já criou na gente, até quando a prefeitura vai nos amparar, até quando a gente vai ficar recebendo TAC, até quando vai ver os valores que cada um pode receber para saber se tem que voltar de novo, né? Como o presidente falou aí, foi bem interessante. Então, só tenho a agradecer. Muito obrigado. Obrigado. Vamos dar continuidade à nossa reunião. Passamos agora para a votação de primeiro em projetos. Primeiro turno. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da emenda do projeto de resolução 009/2021, bem como do parecer que o acompanha. Projeto de resolução 009/2021, de autoria da mesa diretora. Ementa. Cria a Procuradoria da Mulher no âmbito da Câmara Municipal de Janaúba e da outras providências. Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Parecer para o primeiro turno do projeto de resolução 009/2021. Relatório. De autoria da mesa diretora, o presente projeto cria a Procuradoria da Mulher no âmbito da Câmara Municipal de Janaúba e da outras providências. Em atendimento ao artigo 98 do regimento interno desta casa, veio o mesmo para análise. Fundamentação. Trata-se de análise do projeto de resolução 009/2021, que tem por objetivo criar a Procuradoria da Mulher na Câmara Municipal de Janaúba e da outras providências, estabelecendo que a referida Procuradoria ficará a cargo de toda a estrutura da Câmara, dispondo ainda sobre as funções da Procuradoria, da Procuradora, relacionadas como receber, examinar e encaminhar casos denunciados de violência contra a mulher, contribuição com a implantação e implementação de políticas públicas pela equidade de gêneros, bem como acerca de amplitude de divulgação que devem ter todas as ações da Procuradoria da Mulher. A assessoria jurídica desta Casa Legislativa analisou os aspectos legais e opinou pela constitucionalidade e legalidade do projeto. No que concerne a iniciativa, a proposição ampara-se no artigo 177 do Regimento Interno. Conclusão. Em face do exposto, concluímos pela constitucionalidade e pela legalidade do projeto de resolução 009/2021. Sala das Comissões, 6 de dezembro de 2021. Presidente, o vereador José Tarcísio Mendes. Relator, o vereador Derlan Miranda dos Reis. Membro, o vereador Leobino Antunes de Bem. Projeto de resolução 09/2021 está em discussão em primeiro turno. Projeto de resolução 09 permanece sentado, os contrários que se levantem. Aprovado. Em segundo turno, solicito ao senhor secretário que faça a leitura da emenda do projeto de lei 089/2021.
Projeto de Lei 089-2021, de autoria do vereador Gerson do Espírito Santo de Souza. Ementa da denominação à Rua 32, localizada no bairro Veredas, de Rua Herodino da Silva Ferraz. Projeto de Lei 089-2021 está em votação em segundo turno. Quem for a favor, permaneça sentado. Aos contrários, que se levantem. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da redação final do projeto de lei número 089-2021, que deu forma ao projeto aprovado segundo a técnica legislativa. Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Parecer da redação final sobre o projeto de lei 089-2021. De autoria do vereador Gerson do Espírito Santo de Souza, a proposição em tela visa dar denominação à Rua 32, no bairro Veredas, de Rua Herodino da Silva Ferraz, e foi aprovado em segundo turno, na forma apresentada. Vem agora o projeto à Comissão de Legislação, Justiça e Redação, a fim de que, segundo a técnica legislativa, seja dada à matéria a forma adequada, nos termos do artigo 192 do Regimento Interno. Nesse passo, opinamos por se dar à proposição a seguinte redação final, que está de acordo com o aprovado, a fim de que, nesta forma, seja encaminhado ao chefe do Poder Executivo para sanção. Sala da Comissão, 6 de dezembro de 2021. Presidente, o vereador José Tarcísio Mendes. Relator, o vereador Leobino Antunes de Bem. Parecer final está em discussão. Parecer final está em votação. Quem for a favor, permaneça sentado. Os contrários, que se levantem. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do projeto de resolução. Faça a leitura da ementa do projeto de resolução 08-2021. Projeto de resolução 008-2021. Autoria, o vereador Adauri Soares Cordeiro. Ementa, cria o selo contabilista amigo da criança e do idoso, no âmbito do município de Janaúba e da outras providências. Projeto de resolução 08-2021 está em votação em segundo turno. Quem for a favor, permaneça sentado e quem for contra, que se levante. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da redação final do projeto de resolução número 08-2021, que deu forma ao projeto aprovado segundo a técnica legislativa. Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Parecer da redação final sobre o projeto de resolução 008-2021. De autoria do vereador Adauri Soares Cordeiro, a proposição em tela visa criar o selo contabilista amigo da criança e do idoso no âmbito do município de Janaúba e foi aprovada em segundo turno na forma apresentada. Vem agora o projeto à Comissão de Legislação, Justiça e Redação, a fim de que, segundo a técnica legislativa, seja dada à matéria a forma adequada, nos termos do artigo 192 do Regimento Interno. Nesse passo, opinamos por se dar a proposição a seguinte redação final, que está de acordo com o aprovado, a fim de que, nesta forma, seja encaminhada ao chefe do Poder Executivo para sanção. Sala da Comissão, 6 de dezembro de 2021. Presidente, o vereador José Tarcísio Mendes. Relator, o vereador Leobino Antunes de Bem. Parecer final está em discussão. Parecer final está em votação. Quem for a favor, permaneça sentado. Aos contrários, se levantem. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura dos requerimentos. Requerimento 321-2021, de autoria do vereador Valdeir dos Santos Silva. Excelentíssimo senhor presidente, o vereador que subscreve vem na forma regimental requerer que seja encaminhado ofício ao prefeito municipal, senhor José Aparecido Mendes Santos, reforçando a indicação necessidade 174-2021, do dia 16 de agosto de 2021, solicitando redutor de velocidade na Avenida Militão José dos Santos, no bairro Ribeirão do Ouro. A presente propositura destina-se à construção do redutor de velocidade na referida via, tendo em vista de diminuição dos riscos ocasionados pelo grande fluxo de veículos e pedestres no local. Essa reivindicação é pertinente, visto que a avenida é muito movimentada e os munícipes reclamam e precisam diariamente, retificando, e presenciam diariamente acidentes e que os veículos trafegam em alta velocidade
causando risco de acidentes. Segue anexo abaixo assinado os moradores que clamam a necessidade desse redutor de velocidade. Aguardam ansioso a construção dos mesmos pelo Executivo. Segue anexo abaixo assinado. Requerimento 322/2021, de autoria da vereadora Islane Pedro. Senhor Presidente, a vereadora infracinada, na forma regimental e consultada o plenário, requer a Vossa Excelência que seja enviado ofício ao chefe do Poder Executivo Municipal, encaminhando o presente requerimento, que solicita ao secretário de Obras que informe a esta Casa se há possibilidade de realizar a pavimentação asfáltica na Rua Berlândia, bairro Veredas, a pedido da moradora Ana Maria de Jesus. Em anexo a esse requerimento, segue abaixo assinado feito pelos moradores da rua. Justificativa. Apresento esse requerimento por visualizar a necessidade da pavimentação asfáltica na rua supracitada, o que é pleiteado pelos moradores das imediações. A pavimentação asfáltica desta rua é de muita importância para os moradores, gerando qualidade de vida e oportunizando melhor trafegabilidade de veículos e pedestres. A ausência de infraestrutura nessa rua pode vir a ser a causa de outras precariedades observadas, como o aumento da criminalidade e a falta de segurança devido à pouca utilização das mesmas como espaço de integração dos usuários. Esses cidadãos merecem ter a sua rua asfaltada, pois pagam seus impostos em dias e também possuem direito aos benefícios desta infraestrutura mínima, como a pavimentação. Conto com o apoio dos colegas para aprovação deste requerimento. Segue anexo, abaixo assinado. Requerimento 323/2021. Da vereadora Islane Pedro. Excelentíssimo senhor presidente, senhores vereadores, requer-se à mesa, ouvido o plenário e na forma regimental, o envio de expediente ao prefeito municipal de Janaúba, senhor José Aparecido, bem como o secretário municipal de Fazenda, Administração e Recursos Humanos, Fábio Cantuário Ribeiro, solicitando o agendamento de reunião até o dia 10/12/2021 com os vereadores desta casa, juntamente com a presidente do Sindicato de Servidores Públicos Municipais de Janaúba, Sindijana, representado pela senhora Marileia Ribeiro, tendo como pauta principal sobras da subvinculação de 70% do Fundeb em 2021. O fim do ano se aproxima e uma pseudo incerteza se instala em parte do município de Janaúba, entre os profissionais da educação, a respeito do cumprimento integral da Emenda Constitucional 108 e a Lei 14.113, que a regulamentou. Trata-se do repasse integral do percentual mínimo de 70% dos recursos do Fundo de Educação Básica, Fundeb, para o pagamento de salários aos profissionais de educação. Vários municípios em todo o país já fizeram o rateio do valor e já depositaram abono salarial para os profissionais do Magistério da Educação, mas até o momento, a Prefeitura de Janaúba não se manifestou a respeito. Justificativa. Cumprimento da lei. Benefícios desse tipo estão sendo anunciados e pagos em todo o Brasil e são obrigatórios. E, por isso, o prefeito de Janaúba, senhor José Aparecido Mendes, precisa esclarecer se o percentual mínimo de 70% do Fundeb foi gasto exclusivamente com a folha do magistério. Se ficar comprovado que o gestor não gastou com o magistério esse percentual mínimo de 70% exigido e nem for feito rateio de eventuais sobras, o prefeito José Aparecido Mendes pode sofrer penalidades com órgãos de controle e sofrer bloqueio de recursos por parte da União. Professores e essa vereadora estão atentos. Educadores já estão se organizando e estudando juntamente com essa vereadora que subscreve a situação em Janaúba e devem cobrar esclarecimento sobre o orçamento do Fundeb ao Conselho Municipal do Fundeb e, se for o caso, poderão acionar o Ministério Público e o Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais para que a quitação desse direito ocorra até 31 deste mês, sob pena dos recursos voltarem para a União, com diminuição de recursos para a educação no próximo ano e ter ainda
a prestação de contas do governo municipal reprovada. Pela educação, cabe ao prefeito José Aparecido agilidade no esclarecimento do orçamento da educação para que os professores não sejam prejudicados. Afinal, agora Janaúba tem prefeito, de modo que requeiro a imediata aplicação dos recursos do Fundeb, sobretudo dos 70% mínimos de subvinculação para salários dos profissionais da educação do gestor que administra o Fundeb, à luz do princípio da legalidade que rege o direito pátrio. Requerimento 324/2021, de autoria da vereadora Isane da Silva Pedro. Excelentíssimo senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, requer-se à mesa diretora ouvido plenário, na forma regimental, o envio de expediente ao prefeito municipal de Janaúba, senhor José Aparecido, solicitando com urgência informações sobre quando serão contratados novos fisioterapeutas para atender à grande demanda dos munícipes. Para deixar bem mais claro o porquê dessa solicitação, expondo a seguinte situação. Obtive informações que fisioterapeutas estão gozando férias, o que é um direito legítimo do trabalhador. No entanto, o problema apontado na realidade é que a administração da Secretaria Municipal de Saúde não contratou fisioterapeutas para ocupar essas vagas, interrompendo assim o tratamento de pacientes oncológicos. Sendo assim, é visível que a falta de planejamento estratégico no quadro pessoal destes profissionais está prejudicando o tratamento que deve ser contínuo de pacientes oncológicos. Sabe-se que o tratamento de pacientes oncológicos deve ser multidisciplinar e a fisioterapia é uma das especialidades de extrema importância. Dentro da atuação fisioterápica, inclui-se a prevenção, a promoção, o tratamento e a recuperação da saúde, com ênfase no movimento e melhoria da função dos pacientes. Com base nas premissas acima, solicito ainda informar quais são as medidas que a Secretaria Municipal de Saúde está tomando para reduzir o tempo de espera por atendimento especializado com fisioterapeutas, uma vez que o agendamento do retorno do acompanhamento e orientação aos pacientes oncológicos não é efetuado com rotina e muito menos com a frequência necessária, prejudicando assim o tratamento da enfermidade dos membros. Neste requerimento, impõe explicações plausíveis, uma vez que esta parlamentar foi procurada por diversos pacientes oncológicos e seus familiares, questionando a demora no atendimento especializado com fisioterapeutas nas UBSs e no centro de especialidade do município. Requerimento 325, de autoria da vereadora Islane Pedro. Excelentíssimo senhor presidente, senhores vereadores, requer-se à mesa diretora, ouvido plenário na forma regimental, o envio de expediente ao plenário do município, ao prefeito do município de Janaúba, senhor José Aparecido Mendes, bem como o secretário de saúde, senhor Elvésio Campos de Albuquerque, solicitando que possa adotar providências cabíveis para melhorar o atendimento nas unidades básicas de saúde e centro especializado de especialidades médicas, Viva Vida, principalmente no que tange a consultas médicas com mastologistas. Em meio ao termo da campanha de prevenção ao câncer de mama, denominada de Outubro Rosa, deste corrente ano, solicito ainda a contratação de mais médicos mastologistas para o município. A propósito, a Secretaria Municipal de Saúde promoveu o encerramento do Outubro Rosa, porém, na oportunidade, o titular da pasta, Elvésio Campos de Albuquerque, não revelou dados de ações concretas realizadas. Exemplos, quantas mulheres foram atendidas na realização do exame de mamografia e etc., do evento em si. De acordo com o site da Sociedade Brasileira de Mastologia, atualmente mais de 12 mil mulheres morrem por ano no Brasil em decorrência da doença, o que representa 2,5% das mortes femininas no país. A presença de mais médicos mastologistas nas unidades públicas de saúde permitirá maior rapidez no diagnóstico e no tratamento destas pacientes que serão encaminhadas aos serviços de alta complexidade para tratamentos oferecidos pelo SUS. Quanto mais cedo for diagnosticado o câncer de mama, maiores são as chances de cura. E sem sombra de dúvidas, a mamografia é o caminho melhor e mais seguro. Justificativa. São graves os relatos que nos chegam dando conta do péssimo atendimento médico no Centro de Especialidade Médico Viva Vida.
principalmente no setor médico de mastologista. É importante destacar que a saúde é direito de todos e deve e dever do Estado, garantindo mediante políticas públicas, sociais e econômicas que visem a redução do risco de doença e de outros agravos e ao acesso universal e igualitário às ações e serviços para sua promoção, proteção e recuperação, conforme previsto no artigo 196 da Constituição Federal. Ressalta-se ainda que a assistência à saúde pública é paga por todos os cidadãos. Então, quando um paciente procura por um atendimento numa unidade pública de saúde, ele não está pedindo nenhum favor, ele paga por isso, através de altas taxas de impostos, inclusive muitas vezes antecipados, portanto, merece ser atendido com cordialidade, respeito e dignidade. Requerimento 326-2021. Não pode ter manifestação da plenária, tem que fazer registro para fazer participação da... É porque não tem manifestação do povo, a não ser quando tem, igual o Carlinhos fez o uso da tribuna aqui hoje para falar, ele faz um registro com antecedência e a população vai e participa da reunião, tá bom? O regimento interno não permite. Solicito o secretário para dar continuidade. 326-2021, de autoria do vereador Leubino Antunes de Bem. Excelentíssimo senhor presidente. Requeiro ao senhor presidente Ramon Alexandre Araújo que solicite o senhor Ailson Aparecido Rocha, secretário de Obras, o calçamento e pavimentação de bloquete da rua Xavier, no bairro Saudade. A solicitação proposta vem no sentido de atender a diversas reivindicações da população. Sendo assim, solicitamos as providências que se fizeram necessárias para que possamos atender os anseios e reivindicações da nossa população. Requerimento 327-2021, de autoria do vereador Leubino Antunes de Bem. Excelentíssimo senhor presidente, requeiro do senhor presidente que solicite ao senhor Ailson Aparecido Rocha, secretário de Obras, Calçamento e Pavimentação de Bloquetes da Rua Sergipe, no bairro Saudade. A solicitação proposta vem no sentido de atender as diversas reivindicações da população. Sendo assim, solicitamos as providências que se fizerem necessárias para que possamos atender os anseios e reivindicações da nossa população. Requerimento 328, de autoria do vereador Leubino Antunes de Bem. Excelentíssimo senhor presidente, requeiro que solicite ao senhor Ailson Aparecido Rocha, secretário de Obras, o patrulhamento e cascalhamento da rua Rondônia, no bairro Dente Grande. A solicitação proposta vem no sentido de atender a diversas reivindicações da população. Sendo assim, solicitamos as providências que se fizerem necessárias para que possamos atender os anseios e reivindicações da nossa população. Requerimento 329, de autoria dos vereadores desta casa. Requeiro ao senhor José Aparecido Mendes Santos, prefeito municipal de Janaúba, que considere a execução do projeto autorizativo que dispõe sobre o complemento constitucional com recurso do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais de Educação, Fundeb, no município de Janaúba. Segue anexo lista aqui dos vereadores. Requerimento 330-2021. Os vereadores que subscrevem vêm na forma regimental requerer que seja encaminhado ofício ao prefeito de Janaúba, na pessoa do senhor José Aparecido Mendes Santos, solicitando que seja viabilizado o pagamento do 13º salário dos servidores contratados do Poder Executivo Janaubense, levando em consideração a Lei Municipal 1672-2006, em seu artigo 5º, que garante o direito aos contratados conforme a seguir. Artigo 5º. As contratações serão feitas, observadas as seguintes condições. Inciso 5º. É garantido
aos contratados sob regime desta lei os direitos assegurados pelo artigo 7º, inciso 8º da Constituição Federal. Os requerimentos estão em discussão. Palavra, senhor presidente. Vereador Islane, tens a palavra. O requerimento que eu protocolei aí sobre o Fundeb, ele vem de encontro aos anseios dos profissionais em educação. Eu protocolei na semana passada o requerimento, né, para que seja que o executivo envie para essa casa um projeto, né, autorizando fazer essa complementação. O Conselho do Fundeb entregou, nessa semana passada, um ofício na Secretaria de Administração, informando, né, se o caso não for resolvido, eles vão entregar os cargos. Então, tem que ser resolvido até o dia 10. Justamente por isso que eu solicitei que seja marcada uma reunião até o dia 10, com os membros do Conselho, com a presidente de Sindiana, a senhora Marileia, e com os vereadores que julgar pertinente estar presente nessa reunião. Porque a gente sabe, né, é de conhecimento, que há uma sobra dos recursos, dos 70%, que é para fazer investimento e valorização dos profissionais em educação. E se não for feito esse rateio, que não, o nome correto não seria isso, seria complementação, e sobrar esse dinheiro não pode fazer mais nada com ele. Então, tem que ser feito esse pagamento através de uma lei. Se olhar na lei do Fundeb, lá não tem nenhuma lei que autoriza o pagamento de rateio. Porém, chegando nessa casa um projeto de lei autorizando o executivo, aí sim, pode fazer o pagamento. E o que a gente está percebendo é que está precisando ter um diálogo para que as pessoas não fiquem com tanta ansiedade. Os profissionais da educação, o tempo todo, eu acredito que não só para mim, mas para os demais colegas, eles mandam mensagem, as pessoas mandam mensagem questionando. E como membro da Comissão de Educação, eu não posso me furtar dessa missão de defender, né? Vi agora também que o senhor protocolou esse requerimento, que todos nós assinamos, né? E essa casa, ela está na vontade de dar as mãos e abraçar essa causa juntamente com o executivo. Porque o recurso está aí, eles não estão pedindo nada mais do que direito. Lembrando que o Fundeb, ele foi criado com o propósito de valorização dos profissionais da educação básica. E a valorização, a princípio, vem com uma remuneração digna. Então, é isso a minha parte. Muito obrigada, senhor presidente. Presidente. Vereador Willis, tem a palavra. Boa noite a todos novamente. Presidente, esse nosso requerimento aí, mandando um anteprojeto de lei para o prefeito, para tratar desse assunto Fundeb, é com muita alegria que eu assinei com todos os colegas que juntamente assinaram aí, porque é preciso esclarecer para a nossa população que essa casa, ela está do lado dos professores. Essa casa, ela está do lado da educação básica. Mais cedo eu conversei com a Marileia, que está aqui presente, ela me questionou, Iris, você precisa ajudar a gente? Eu falei, Marileia, nós estamos tentando, né? Não entrei em detalhes desse anteprojeto que a gente estava rascunhando, mas eu falei com ela, nós estamos tentando, nós estamos conversando. Semana passada eu conversei com o secretário Fábio, hoje de manhã eu conversei com o Juscelio, e essa casa não está se furtando a tentar com que o executivo faça esses pagamentos. O que ocorre é que tem um problema de legalidade que foi alegado pelo secretário Fábio e que eles estão correndo atrás, estão analisando alguns pareceres, estão analisando o que a legalidade permite, e se estiver tudo dentro da legalidade,
eles têm disposição para conversar e fazer esse pagamento. Então, é com muita satisfação esse anteprojeto que a gente está mandando aí por intermédio desse requerimento. Eu tenho certeza que o prefeito vai olhar com muito bons olhos esse nosso requerimento. Ele vai ver que está assinado aí por grande maioria dos vereadores dessa casa. E o pessoal aí, os professores, principalmente do Fundeb, podem ter certeza. Eu, na qualidade de presidente da Comissão de Educação, vocês nunca foram desamparados por essa casa. Os vereadores, e eu não falo só por mim, não, eu falo pela maioria dos vereadores. Nessa casa nunca, nunca vai deixar, principalmente os nossos educadores, que é quem é o nosso alicerce, desamparado. Nós estamos lutando sim por vocês. É porque às vezes a gente passa por algumas situações que os nossos poderes ficam limitados. Mas nós nunca deixamos de conversar, nós nunca deixamos de dialogar com o executivo. E a nossa conversa, o nosso diálogo, eu tenho certeza que vai dar resultado, viu? Então, presidente, muita satisfação assinei esse requerimento aí conjunto com os demais colegas e tenho certeza, plena convicção, que o executivo vai ouvir o clamor dessa casa. Obrigado, presidente. Olá, senhor presidente. Vereador Valdeir, tem essa palavra. Complementando aí a fala do novo colega, do presidente de comissão, que antecipou a minha fala, eu, como membro da comissão, não poderia deixar de também esclarecer aos nossos educadores a base de tudo, a educação. Hoje eu tive no meu gabinete, tive a honra de receber dois educadores, onde me questionaram sobre também a situação do Fundeb. Semana passada eu tive com o chefe de gabinete, falei sobre o assunto. Há uma preocupação também do executivo resolver isso da melhor forma possível. Há um interesse em conjunto, eu vejo, tanto dessa casa quanto do executivo, porque o executivo sabe mais do que sabe a importância de que é ter o educador, valorizar essa classe tão sofrida, classe que sempre está à frente de tudo. E eu sempre falo a mesma coisa, o educador, a educação é a base de tudo, gente. Não teríamos nenhum de nós aqui falando se não tivesse essa classe de educação do educador para poder nos dar essa formação, essa base. Então, jamais essa casa aqui vai omitir de não dar um esclarecimento, de não querer buscar recurso que é de direito a essa classe. É o que o presidente da comissão antecipou, que às vezes a gente se esbarra em meios legais e não tem o que fazer. Então não adianta. A gente, nada que um bom diálogo. Eu acho que o Fábio teve aqui, o nosso administrativo da prefeitura, falou sobre o processo, como é o funcionamento, o interesse que ele tem junto com a administração de resolver essa situação. E eu, como membro da Comissão de Educação, eu estou empenhado também, junto com os demais colegas, de querermos fazer com que isso chegue o que é de direito a vocês. Infelizmente, às vezes tem essa demora, mas eu acredito que sim vai ser resolvido. Há um interesse também da gestão atual. Eu tenho certeza que em breve a gente vai estar com isso resolvido aí. Só deixando esclarecido que há sim uma preocupação, gente, da comissão. Eu sei que eu não sou um educador, eu não tenho a formação de um educador, mas existe dentro de mim isso, porque eu tenho irmã que é professora, eu tenho filha que é professora atuante, tenho várias irmãs, então jamais não defenderia essa classe. Então é só um meio de esclarecimento e que vocês tenham certeza que estamos sim de olho nisso, de olho no executivo para que traga o que for de melhor para atender a cada um de vocês. Obrigado, senhor presidente. Presidente. Vereador Derlan, tem essa palavra. Fala. O presidente e demais presentes, eu concordo em partes com o que o Iris falou e o Valdeir, né? É normal a gente discordar de algumas coisas. Eu penso, Iris e Valdeir, que falta vontade política, sabe? Falta vontade política, deveria ter mais interesse, mais comunicação, mais diálogo, mais disposição para defender, né? Para defender não, para legalizar um direito que já são dos professores. Então, eu tenho certeza, se tivesse vontade política, já teria sido resolvido. Por que os outros municípios todos resolveram em Genaúba, não? Então, contrata assistência técnica,
não só para o Fundeb, mas também para o reajuste desses profissionais. O Fábio esteve aqui, mas falou que o assunto é complexo, eles estão trabalhando, a equipe é limitada, contrata assistência técnica. A prefeitura, o executivo, tem condições de contratar assistência técnica, né, Islam? Uma parte, pois não? É bem colocado aí com a questão da boa vontade política, porque hoje eu estive em contato com o secretário, juntamente com o representante do Sindjana, e ele nos falou que não tem previsão de pagamento do Fundeb. E na legislação fala que tem que ser até dia 31 de dezembro. E o projeto tem que chegar aqui. Que bom que já está saindo aqui, né? Mas tem que chegar do executivo aqui. Então, que dia que vai chegar? A gente sabe que eles estão trabalhando, mas a morosidade no processo não pode acontecer. Por quê? Daqui a pouco vem o nosso recesso. E aí, que hora que vai ser votado? E que hora que esse pessoal vai receber? Obrigada, viu, colega? Dessa forma, a gente pede agilidade e celeridade nesse processo. Então, a gente vai deixar de contemplar os nossos professores, que dá o sangue, que tira leite de pedra, que é assim que a educação funciona. Eu não sou educador, mas sou policial militar, é órgão público. Então, vai deixar o dinheiro voltar para a União, em vez de contemplar os nossos professores, para que eles possam trabalhar mais feliz, mais motivado? Uma parte, Delano. Pois não? Não é só para citar que Vossa Excelência tem razão quando fala na questão de vontade política, que ela é extremamente importante. Mas é importante também a gente esclarecer que falar assim, mas a prefeitura X está pagando, a prefeitura Y está pagando. A gente que é estudante de direito, que é da linha do direito, a gente sabe que cada um tem seu CPF, cada um responde por seus atos. Se o prefeito X ou o prefeito Y estiver cometendo alguma ilegalidade, não estou falando que estão, nem sei quem são esses prefeitos, mas se eles estiverem cometendo alguma ilegalidade, eles vão responder por isso. Não é só porque tal prefeitura paga que isso implica no prefeito da nossa cidade pagar. Um outro comparativo. Pareceres. Vou usar aqui com a licença do nosso presidente e da nossa procuradora, os pareceres eles são extremamente importantes para as decisões dos gestores. A título de exemplo, chegar uma demanda aqui na nossa casa, na Câmara, e for um tema com certa complexidade, a nossa procuradora ela vai dar um parecer jurídico que em 99,9%, quase que 100% dos casos, vai ser seguido pelo presidente. Ocorre que esse parecer ele não é um fundamento que vá garantir que esteja dentro da legalidade. Isso é um parecer no entendimento da procuradora. Se futuramente esse parecer estiver equivocado, quem vai responder será o presidente, da mesma forma que é também no executivo. É só a título ilustrativo. Então, quando o prefeito ele fica se amparando, se socorrendo de todos os meios que ele entende para buscar a legalidade, a gente tem que ter uma certa razoabilidade nisso, porque ele é que vai assinar, é o CPF dele é que vai responder. Então, é justo que ele se procure se amparar ao máximo da legalidade. E estando tudo legal, aí sim nós temos a obrigação de estar cobrando dele. Mas volto a reafirmar a todos os professores, essa casa não está omissa, essa casa está do lado de vocês. Iris, sim, eu concordo com você quanto à questão de legalidade, só que nós, vereadores, a gente somos representantes do povo, a gente representa o povo, e entre o povo está os professores. O prefeito, ele já tem vários assessores, jurídico, procurador, ele está bem assessorado. Quem está precisando de defesa é o povo. O prefeito está bem assessorado, está bem equipado. Então, quando eu falo vontade política, eu falo tudo que o prefeito, tudo, sem exceção, tudo que o prefeito Zé Aparecido pediu para essa casa foi aprovado por unanimidade. E nós agimos o mais rápido possível. Não teve corpo mole. Então, por que na hora que parte daqui para lá, que quanto tempo que a Islaine, que a Carmelina e com demais vereadores está lutando pelo povo,
exclusivamente falando do FUDEP pela classe dos professores, e a gente é ignorado, entre aspas. Por que eu me sinto ignorado? Tem assessoria técnica, a prefeitura tem verba, tem dinheiro. E por que o não, o contratar assessoria técnica? O vereador só tem um assessor. A prefeitura, o prefeito tem vários assessores, vários secretários, e todos capacitados. Então, é com harmonia, mas é com independência que eu peço que não deixe esse dinheiro voltar para a União, que esse dinheiro fique em Jinaúba, que aqui também ele vai fomentar a política econômica nossa. A gente está sofrendo, né, com a falta de verba. Então, é uma questão de economia também. É uma questão do Natal melhor, do comerciante melhor, e assim que a gente possa vir trabalhar, com todo respeito ao executivo que eu tenho, mas a gente tem a nossa autonomia, a gente tem a nossa independência, e não estamos cobrando nada que não esteja dentro da legalidade e dentro da razoabilidade. É com respeito, mas tinha que ser dito e tem que ser falado. Obrigado. Mais algum vereador? Eu... Você já falou. Nós estamos aprovando, nós colocamos em apreciação aqui dois requerimentos. Requerimento que diz respeito aí do anteprojeto sobre o Fundeb. Hoje eu estive em reunião com o chefe do executivo, com a equipe dele. Realmente eles estão trabalhando nisso. Até já tinha proposto esse anteprojeto, falei que sairia aqui da casa. Não iria enviar sozinho, falei que todos os vereadores, até os ausentes, se a gente for nas casas deles, onde que eles estiverem, eu tenho certeza que eles vão assinar, porque todos estão empenhados nisso aí. Não é só vereador A ou vereador B que trabalha em prol da educação, não. Nós, os recursos ainda estão vindo. O prefeito, ele tem por obrigação de atingir, de fazer o repasse 70%. Ele tem que atingir esse índice. Se ele não atingir, a equipe dele já falou com ele: você vai responder criminalmente, civil e administrativo. Ele não vai deixar isso ocorrer, né? Ninguém, em sã consciência, vai querer descascar um abacaxi desse e pegar uma responsabilidade. Está sendo, coloquei a Câmara à disposição. Acredito que semana que vem nós já vamos ter um posicionamento aí mais certo. Eles não divulgaram ainda, falou: Ramon, nós não divulgamos ainda porque nós não temos os dados certo ainda para divulgar. Se nós divulgarmos agora, nós temos que cumprir. E se divulgar coisa errada? E cria-se uma expectativa nesses professores? É pior. Então, acredito que na próxima semana algo já vai vir aqui para a Câmara para a gente ser votado. Se for o caso, a gente faz extraordinária, estuda esse projeto o mais rápido possível para que a gente possa votar aí. Para ajudar e socorrer esses professores aí que estão ansiosos esperando esse recurso aí, se posso dizer, esse rateio aí com os professores. A forma que vai ser colocado, a forma que vai ser rateado, nem sei se pode usar esse termo, mas a forma que vai ser distribuído isso aí, vai ser repassado, vai vir no projeto, para que não haja nada de forma ilegal e que eu acredito que vai ser socorrido aí, o prefeito ele vai ter que atingir os 70%, e não foi atingido, não teve aula, está sobrando dinheiro, a gente sabe disso, e ele vai fazer isso aí. Presidente. Sim. Com relação a essa questão aí, ó, deixar bem claro o seguinte: nós estivemos na educação, reunimos com a educação. Quero parabenizar o Luiz pela condução dos trabalhos à frente da Comissão da Educação e deixar bem claro que o pessoal da educação está confiando muito nessa casa legislativa. Eles merecem, são sofridos ao longo do tempo, todos sabem disso. Talvez seja a profissão mais, que tem, falta mais atenção no cenário. Agora, é importante que a população, você que está nas redes sociais, aos professores, o pessoal da educação que está aqui presente, realmente tem que ser de mãos dadas. Está todo mundo unido aqui em prol, sim, da educação. Algumas pessoas utilizam a rede social, aí fica parecendo que só apenas um ou dois vereadores estão correndo atrás. Mas, como já foi falado aqui pelos colegas, é redundante eu estar falando aqui, está todo mundo correndo atrás. Já vi o Derlan saindo da Secretaria de Educação, né? Já vi o Iris correndo atrás da Secretaria de Educação, o Valdeir. Então, assim, é importante que vocês da educação tenham certeza que aqui nenhum vereador está sendo omisso. Está todo mundo empenhado, porque nós sabemos da dificuldade que vocês passam, e não é de agora, é ao longo dos anos.
Muito obrigado, presidente. Uma parte aí, Almir. É só para agradecer pelas palavras aí, que a gente, quando está na presidência da Comissão de Educação, a gente é um pouco mais cobrado pela classe. Eu tenho recebido inúmeros e-mails, WhatsApps, mensagens, o pessoal me liga, cobrando. E conheço o Derlanzinho, sei da índole dele, eu sei que quando ele fala desse jeito aí é porque ele está realmente preocupado com o pessoal da educação, Derlan. Nessa parte você está coberto de razão. Quando eu fico argumentando aqui em justificativa pelas ações do Executivo, isso não coloca em hipótese alguma que eu esteja contrário ao pessoal da educação, em hipótese alguma. Estamos do lado dos professores. É só porque é uma coisa que eu sempre gostei de levar comigo, razoabilidade. Tudo tem que ser dentro do razoável, sabe? Os extremistas, eles sempre vão levar a coisa para um lado mais radical, que nunca foi uma bandeira que eu defendi. Então, dentro dessa razoabilidade, é que eu olho, que eu acho razoável que o prefeito procure se embasar na legalidade. Mas você está coberto de razão quando você fala que a gente tem que defender os professores. E eu estou junto nessa, nós estamos defendendo, assim como a grande maioria aqui dessa casa. É isso que a gente precisa esclarecer, e eu, na qualidade de atual presidente da Comissão de Educação, eu estou usando a palavra novamente para esclarecer o máximo possível aos nossos educadores, que é o nosso alicerce. Não duvidem que essa casa está com vocês. Tá? E eu estou falando aqui, mas nós somos 15 vereadores, e eu tenho certeza absoluta que os 15 vereadores dessa casa vão estar defendendo a educação, porque todos nós sabemos que a educação é a nossa base, é o nosso alicerce. Obrigado. E também nós estamos fazendo um requerimento aqui, baseado aqui... Estive também conversando com o Executivo hoje a respeito da garantia do 13º salário dos contratados. Nós temos a legislação municipal que dá essa garantia que possa ser paga. Então, nós estamos fazendo aqui também esse requerimento, assinado por todos os vereadores, para que o Executivo possa honrar aí com um Natal mais digno, um final de ano mais digno para todos esses servidores. Eu acredito também que estou torcendo porque dê certo, e é um interesse não só do Executivo, mas também do Legislativo. Sobre esse requerimento aqui, até da colega Islane, o requerimento 323, a senhora está pedindo aqui, solicitando aqui uma reunião até dia 10, para com os vereadores dessa casa, chamando aí o secretário de administração e também o prefeito. Eu estou fazendo uma conta rápida aqui, colega. Vai estar ausente 12 vereadores dessa casa essa semana. Nós vamos encaminhar, eu não sei se a senhora vai conseguir o objetivo final aí. Por quê? Hoje é dia 6, amanhã dia 7, no final da tarde vai chegar nas mãos do prefeito lá. E aí, eu não sei como estará a agenda dele, mas a gente vai colocar em votação aqui, mas eu já queria deixar justificado aí a ausência, pelas contas que eu fiz rápido aqui, 12 vereadores e vereadora também vai estar ausente nessa reunião aí. Aí os outros três que ficaram, eu não sei se tem disponibilidade. É só um esclarecimento, senhor presidente. É porque foi colocado um ofício lá pelo Conselho do Fundeb pedindo que seja feito até o dia 10. Não há a necessidade que nós, vereadores, estejamos lá, não. Porém, é bom que participemos. Uhum. Esse daí é uma solicitação que eu estou vendo, que o Conselho precisa que, através dessa casa, peça essa reunião. Porque ainda o Conselho não teve a resposta. E aí, ao me procurar, eu falei, não, eu faço o requerimento através da casa, mas não necessariamente que todos participem. Né? Seria bom, lógico, todos participando, para cada um pontuar alguma coisa, argumentar. Mas o Conselho do Fundeb, juntamente com o prefeito, já podem decidir, vão mostrar números, o prefeito já tem conhecimento, que a assessoria dele já tem conhecimento.
E que seja marcada essa reunião para que os conselheiros não renunciem ao cargo, que estão querendo renunciar, e se renunciar, vai ser pior, porque aí quem vai assinar a prestação de conta? Né? É justamente por isso que eu estou requerendo essa data aí. Muito bem. Eu tive acesso a essa informação, mas eles me falaram que o conselho tinha enviado o ofício para eles da mesa. Estava até em cima da mesa lá. E eles estavam estudando sobre esse ofício lá. Mas a gente vai colocar os requerimentos em votação. Quem for a favor, permaneça citado, aos contrários, que se levantem. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura das indicações de necessidade. Indicação de necessidade 266-2021, de autoria do vereador Valdeir dos Santos Silva. O vereador que subscreve vem na forma regimental requerer que seja encaminhado ofício ao prefeito municipal de Janaúba, senhor José Aparecido Mendes Santos, solicitando a limpeza da rua 13, no bairro Santa Cruz, para que não ocorram inundações das casas. A presente indicação é reivindicação dos moradores da referida rua. Indicação necessidade 267-2021, de autoria do vereador Valdeir dos Santos Silva. O vereador que subscreve vem na forma regimental requerer que seja encaminhado ofício ao prefeito municipal, senhor José Aparecido Mendes, para que seja providenciada a operação tapa-buracos ao longo da Avenida Gentil Dias, no bairro Rio Novo, e na Mesa Alfredo Barbosa, no bairro Padre Eustáquio. A indicação de necessidade de proposta vem no sentido de atender os usuários que trafegam constantemente nas referidas vias. Indicação de necessidade 268-2021, de autoria do vereador Valdeir dos Santos Silva. O vereador subscreve, vem na forma regimental, requerer que seja encaminhado ofício ao prefeito municipal, senhor José Aparecido Mendes, para que seja providenciada a limpeza e calçamento da seguinte via, Rua Bento Soares, no bairro Santa Cruz. A indicação da necessidade de proposta vem no sentido de atender ao pedido dos moradores da referida via, que reclamam por melhorias na mesma. Indicação da necessidade 269, de autoria do vereador Valdeir dos Santos Silva. O vereador que subscreve vem na forma regimental requerer que seja encaminhado ofício ao prefeito municipal, senhor José Aparecido Mendes, para que seja providenciada a operação Tapa Buracos na rua Pernambuco, esquina com a rua Santa Helena, no bairro Gameleira. Indicação necessidade 270-2021, de autoria do vereador Adauri Soares Cordeiro. Excelentíssimo, senhor presidente, o vereador que subscreve vem na forma regimental requerer que seja encaminhado ofício ao senhor prefeito municipal de Janaúba, José Aparecido Mendes Santos, solicitando cascalhamento e uma manilha na estrada da Lagoa Grande, próximo ao Porteirão. A solicitação proposta vem no sentido de atender as reivindicações da população da referida comunidade. Indicação necessidade para viabilizar urgente patrulhamento e cascalhamento da comunidade da Floresta, Muquém e Terra Nova, de autoria da vereadora Islane Pedro. Senhor presidente, a vereadora signatária desta requer, consoante preceitos regimentais, seja encaminhada ao senhor prefeito municipal a seguinte indicação. Solicita ao setor responsável da administração pública, da Secretaria de Obras, prestação de serviços de patrulhamento e cascalhamento da estrada rural, que dá acesso à comunidade da Floresta, Muquém e Terra Nova. Este requerimento ainda tem como objetivo incentivar e dar condições de trafegabilidade aos moradores dessas comunidades citadas. São inúmeras situações de descaso e transtornos causados devido ao estado precário da estrada referida. Como exemplo, posso citar que, segundo relatos dos próprios moradores, recentemente um morador dessa região, que é paciente oncológico, após sofrer o tratamento de quimioterapia em outra cidade, no retorno para ter acesso à sua residência, foi preciso providenciar uma carroça para transportá-lo deitado, sem nenhum conforto, pois a ambulância ficaria atolada na lama, já na estrada, na entrada da estrada. E isso é inadmissível. Justificativa. Senhor prefeito, senhor secretário, a presente indicação faz necessário, tendo em vista as várias reclamações que viemos recebendo por moradores e condutores de veículos que precisam da estrada para trafegar, principalmente por se tratar de uma linha escolar. A viabilização deste patrulhamento e cascalhamento é de suma importância, principalmente agora no período de chuvas intensas, pois os condutores
necessitam da estrada para terem acesso à unidade básica de saúde localizada bem distante do bairro São Lucas, para escoarem seus produtos, transitar com transporte de gado e principalmente pelo transporte escolar. E pela falta de manutenção das estradas, estão cada dia mais deterioradas, trazendo muitas dificuldades para os motoristas, bem como moradores. Por isso, solicito que faça essas devidas manutenções para solucionarmos os problemas ainda existentes, com o intuito de diminuir os transtornos aos munícipes que precisam transitar pelas estradas do município. Na certeza de contar com o apoio dos nobres pares, na aprovação da presente proposição, desde já agradeço. Requerimento 272, de autoria do vereador Bruno Henrique Oliveira Mendes. Indicação de necessidade, 272, de autoria do vereador Bruno Henrique Oliveira Mendes. O vereador que subscreve vem, depois de ouvido o plenário, na forma regimental, indicar ao senhor prefeito de Janaúba, senhor José Aparecido Mendes Santos, calçamento das ruas Uberlândia e Ana Ribeiro, no bairro Veredas, colocar um banheiro químico na Praça José Maria, bairro Santo Antônio. Rua Beco 3, colocar redutor de velocidade próximo ao número 130. Patrulhamento na rua Oscalino José Martins, bairro Santa Cruz. Limpeza e patrulhamento, rua Natal, bairro Santo Antônio. Tapa buraco, se colocar redutor de velocidade na rua José Silva, bairro Ribeirão do Ouro. Patrulhamento na ladeira, ao lado da igreja Nossa Senhora da Saúde, bairro Ribeirão do Ouro. Indicação necessidade 273-2021, de autoria do vereador Wyris Carlos Lopes. Sentido, senhor presidente, o vereador que essa subscreve requer que, após tramitação regimental, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal José Aparecido Mendes Santos a seguinte indicação necessidade, para que, junto à Secretaria de Obras e Serviço Público, seja tomada a seguinte decisão. Indica a premente necessidade de fazer a operação tapa-buracos na rua São João, no bairro São Lucas, rua que dá acesso à escola do bairro. A solicitação proposta vem no sentido de atender diversas reivindicações da população. As ruas estão com muitos buracos, o que dificulta a passagem dos moradores. Sendo assim, solicitamos do prefeito as providências que se fizerem necessárias para que possamos atender os anseios e reivindicações da nossa população. Indicação necessidade 274-2021, de autoria do vereador Wyris Carlos Lopes. Excelentíssimo senhor presidente, o vereador que subscreve requer que, após tramitação regimental, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal José Aparecido Mendes a seguinte indicação de necessidade, para que, junto à Secretaria de Obras e Serviço Público, seja tomada a seguinte decisão. Indica a premente necessidade de fazer dois quebra-molas na rua Salviana Caldas, no bairro Boa Vista. A solicitação proposta vem no sentido de atender diversas reivindicações da população. Sendo assim, solicitamos ao senhor prefeito as providências que se fizerem necessárias para que possamos atender os anseios e reivindicações da nossa população. Indicação necessidade 275, de autoria do vereador Bruno Henrique Oliveira Mendes. O vereador que subscreve vem, depois de ouvido o plenário, na forma regimental, indicar ao senhor prefeito de Janaúba, senhor José Aparecido Mendes Santos, realização de limpeza na parte da frente da escola de Canafício, no bairro Santa Cruz, realização de patrulhamento e cascalhamento da Rua H, no bairro Ribeirão do Ouro, Rua Zeferino José dos Santos, localizada no bairro Ribeirão do Ouro, onde reside um cadeirante que não possui dignidade para conseguir sair de casa. Realização de pavimentação na Rua Isaulino José da Silva, no bairro Gameleira, Rua Eusébio Medeiros, no bairro Isaías Pereira. Fiscalização de execução da obra realizada pela Copasa na Rua Ildeu Nogueira, levando em consideração que, segundo relato trazido a este parlamentar, após a realização das obras de manutenção das redes de abastecimento água e esgoto, a referida rua está intransitável. Indicação necessidade 276, de autoria do vereador Hugo Leonardo Dias Caires. Excelentíssimo senhor presidente, o vereador que subscreve vem, na forma regimental, requerer que seja encaminhado ofício ao prefeito de Janaúba, José Aparecido Mendes Santos, sugerindo realização de patrulhamento e cascalhamento na rua José Lopes Primo, número 60, bairro. As indicações estão em discussão. Por ordem, senhor presidente. Vereador Valdeir, tens a palavra. Senhor presidente, eu já fiz essa cobrança tempo atrás e volto a insistir
E diante de que nessa casa hoje, quatro dos nossos colegas residem ali naquela região que usa todo dia, eu tenho certeza que a maioria desses quatro que eu falo, que eu vou citar o nome, trafega por aquela avenida, que é a Avenida Rede Elétrica. É, eu deixei um abaixo-assinado de um determinado local lá, senhor presidente, com menos de 24 horas, tinha quase 1000 assinaturas, onde a população solicita um redutor de velocidade, um quebra-mola que seja, para tentar amenizar os acidentes provocados ali naquela via. Graças a Deus que nunca houve nenhum familiar nosso, que estamos aqui presentes, moradores dali, mas já tivemos vítimas fatais. Sabemos que o quebra-mola, muita gente é contra o quebra-mola, mas é um mal necessário. Um mal necessário para tentar diminuir o excesso de velocidade. Sabemos que os acidentes, na maioria, só acontecem devido ao excesso, à irresponsabilidade do condutor. E uma forma que, diria, se tivéssemos algo que cobrasse no bolso daquele condutor, seria o viável. Mas a gente sabe que agora, no momento, talvez não temos essa... A prefeitura não tem essa condição financeira de que ponha ali, como se diz, aqueles radares, né, para que amenize realmente a velocidade. Mas que ao menos esse redutor, que é o quebra-mola, né, o popular rampa, o quebra-mola, como alguns querem chamar, conseguimos umas placas, né, o executivo vai estar colocando na avenida, essa semana ainda, as placas de excesso de velocidade, já foram protocolados pontos que vai ser colocada essas placas, as placas já estão disponíveis, vai ser colocada, mas só as placas não bastam. Temos que apelar, eu peço os nobres colegas que ali moram presente, não vamos deixar que aconteça com nós ou com um filho, um parente, um amigo, não. Vamos tentar amenizar isso. Sabemos que não vai resolver, mas vai amenizar sim, eu tenho certeza. Onde tem o quebra-mola, ameniza a questão do acidente. Então, estamos aqui com o requerimento 321, onde eu solicito ao secretário, nós tivemos, são centenas de assinaturas, né? Que é uma solicitação, é um clamor da população. Então, eu estou aqui em nome do povo e levo esse requerimento aqui para que o nosso secretário, eu tenho certeza, sabendo da competência, do conhecimento que ele tem, o Ailson, ele vai sim nos dar a alegria de poder, não só as placas, como vai ser colocada, mas sim esse redutor de velocidade. Obrigado, senhor presidente. Palavra, senhor presidente. Vereador Islane, tem essa palavra? Primeiro, parabenizar o colega Valdeir, porque realmente ali precisa sim desse redutor de velocidade. Se o senhor me permitir, eu quero assinar junto, tá bom? Está de parabéns essa visão, que a gente sabe que ali muitas pessoas trafegam com excesso de velocidade. Parabéns. Mas eu quero falar sobre essa indicação de necessidade aí, para viabilizar com urgência o patrulhamento e cascalhamento ali na comunidade Floresta, Muquém, Terra Nova, porque eles me solicitaram a minha presença lá em uma reunião, e ontem, domingo, eu estive lá com eles conversando. E realmente a estrada está muito ruim. A gente sabe que já foi passado ali, já teve, as patrolas já passaram ali, mas de acordo com os relatos dos moradores, eles passaram de forma que não foi a correta. Porque tem umas bacias de água, inclusive no momento que a gente passa, não estava chovendo na hora, tinha chovido no dia anterior, mas formam as bacias que os carros, se não tiver um bom condutor ali na frente, ele fica. E se o carro realmente não for o ideal, fica ali parado, ali atolado. Né? E lá naquela comunidade, os alunos, eles normalmente, sem chuva, eles já saem 4 horas da manhã, 4 e meia, para poder vir estudar aqui, a partir do 6º ano até o ensino médio. Vem estudar aqui no centro, nas escolas do centro. E eles ficaram mais de 2 semanas, tem uma reportagem no G1 falando aqui da nossa cidade. Eu fiquei com vergonha quando eles me mostraram aquela matéria,
porque fica parecendo que a gente não está fazendo nada, mas a gente está fazendo, a gente está solicitando, não só eu, mas outros vereadores já solicitaram aqui. Mas um morador falou o seguinte, que eles, quando vão patrolar lá, eles ficam em certo momento e saem, não terminam o trabalho, e o trabalho não está sendo de qualidade. Inclusive, o morador se dispõe a acompanhar. Não é toda a estrada, mas principalmente naquelas bacias lá. E um morador falou assim, ligaram para a gente falando que a gente já pode tomar a terceira dose, só que eles não vêm até aqui a nossa comunidade, e ali naquela comunidade tem uma unidade de saúde toda equipada, que está precisando, inclusive, eu até cito isso, está precisando de profissionais ali. Aí o morador falou o seguinte, não tem como eles passarem para vir, mas a gente tem que ir tomar essa vacina? Como assim? E um outro morador falou também que teria que vir hoje para uma consulta, e a pessoa da unidade de saúde falou, tem que chegar até 7h30. Só que, como que ele ia chegar às 7h30 de acordo da estrada? Então, é assim, tem que dar esse acesso, dessa condição, essa dignidade para aquela comunidade ali. Muito obrigado, senhor presidente. Presidente. Vereador Willis, tens a palavra. Boa noite a todos novamente. Eu fiz uma indicação de necessidade aí no bairro São Lucas. A gente já falou tanto de educação hoje, mas alguns professores que dão aula na escola do bairro São Lucas me indagaram que lá só, no bairro, infelizmente, só tem uma rua asfaltada que dá acesso à escola. Só que eu fiz uma indicação de tapa-buracos, mas, na verdade, é uns 50, 70 metros que o asfalto já acabou. Já de alguns anos que esse asfalto acabou. Então, na verdade, é refazer. Mas como já foi feito, eu acho que o único jeito de solicitar seria na modalidade de tapa-buracos. Então, vamos fazer esse pedido aí ao secretário Ailson, que sempre tem atendido aí as nossas solicitações. Ailson, lá é a única rua que tinha asfaltada, que dava acesso à escola, é essa, a Rua São João. E o asfalto, nesses 50, 70 metros, já acabou. O pessoal lá, nessa época de chuva, de moto, alguns professores, eles não conseguem nem passar direito. Então, a gente vem fazer essa reivindicação aí. E eu fiz um pedido também de 2 quebra-molas para a Rua Salviana Caldas, no bairro Boa Vista. Lembrando aí do nosso colega Valdeir, está fazendo esse pedido. É curioso, né, que lá nessa rua, a Salviana Caldas, já tem 3 quebra-molas. E ainda assim, no espaço onde tem uma distância um pouquinho maior, infelizmente o pessoal ainda abusa da velocidade. Aí alguns moradores pediu para fazer essa solicitação para a instalação de mais 2 quebra-molas. A gente vai fazer essa solicitação aí para o nosso secretário Ailson, que sempre tem nos atendido, mas essa gentileza. Obrigado, presidente. As indicações e necessidades estão em votação. Quem for a favor, permaneça sentado, aos contrários, que se levantem. Aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura das moções. Moção 129. Voto de pesar de autoria do vereador Elis Márcio Borges Ferreira, Roma. Requer ao senhor presidente Ramon Alexandre Araújo que seja feita e conste em ata moção de pesar pela perda do senhor Hudson Pinto Ulloa, que partiu deixando eternas saudades aos familiares e amigos. Solicito que seja dada ciência dessa moção ao seu filho, Rafael Ulloa. Endereço, Avenida Edilson Brandão Guimarães, 36, nesta cidade. Moção 126/2021. É autoria do vereador Derlan Miranda. O vereador que subscreve, nos termos do artigo 215, parágrafo 5º do regimento interno desta casa, vem respeitosamente apresentar ao plenário uma moção de aplauso aos profissionais do Hospital de Olhos de Janaúba pelo brilhante trabalho de atendimento e de cuidados da saúde dos olhos dos cidadãos de Janaúba e região, em especial pelas 242 cirurgias de cataratas que foram realizadas entre dias 4, 5 e 6 de dezembro deste ano.
ante o exposto, ouvido o plenário e atendidas as formalidades de praxe, requeremos que fique constado na ata dessa sessão legislativa essa moção de aplauso, dando ciência aos indicados do reconhecimento e da justa homenagem prestada por esse legislativo. Moção 130, voto de pesar de minha autoria. Requeiro ao senhor presidente Ramon Alexandre Araújo que seja feita e conste em ata moção de pesar pela perda da senhora Marli Rodrigues Silveira, que partiu deixando eternas saudades aos familiares e amigos. Dona Marli é mãe de Micaele, policial penal, e sogra do capitão Guilherme Rodrigues Santos. Solicito que seja dada ciência à família dessa moção. A vinda presidente Quena, de 264, bairro Esplanada. Moção 127-2021, voto de aplausos, de autoria do vereador Uíris Carlos Lopes. Excelentíssimo senhor presidente, o vereador que essa subscreve vem na forma regimental, requerer a vossa excelência, que seja constada em ata, moção de aplausos. A Galojan, torcida organizada do Clube Atlético Mineiro em Janaúba, na pessoa da presidente Flávia Feitosa, requer que dê ciência a responsável. Moção 128-2021, voto de pesar, de autoria do vereador Almídia Santos e do vereador Dauri Soares Cordeiro. Excelentíssimo senhor presidente, os vereadores subassinados vêm após ouvido plenário na forma regimental requerer que conste em ata moção com voto de pesar pelo falecimento do senhor Sálvio Renato Fernandes Veloso, conhecido como Tatá do Iogurte, que partiu deixando eternas saudades aos familiares e amigos. Falecido em 30/11/2021, requeremos que essa moção seja levada ao conhecimento dos familiares. As moções estão em discussão. Presidente. Vereador Luiz. Bom, eu queria falar um pouquinho da Galojan e esclarecer que essa moção de aplauso não é exatamente igual a grande maioria já está pensando, que é em função do atleta ter sido campeão aí e esse auê todo entre torcidas. É mais no sentido de informar e a gente debater que o amor ao próximo, o amor à vida, o amor à amizade, isso está acima de qualquer torcida, né? Meu pai é cruzeirense, eu tenho muitos amigos cruzeirenses, tenho muito respeito à entidade Cruzeiro e aos torcedores dessa entidade, mas a Galojan, quando eu faço esses aplausos aí, a Galojan é uma instituição aqui na nossa cidade que tem diversos eventos sociais e que a grande maioria da cidade às vezes não conhece. Mas a Galojan, na presidência da Flávia Feitosa, ela promove a Galojan Kids em favor de crianças carentes de Janaúba. Todo dia das crianças, ela faz uma arrecadação de brinquedos, distribui para as crianças carentes do município, independente se essas crianças são atleticanas ou cruzeirenses. Isso a gente tem que valorizar, isso tem que ser informado à sociedade. A Galojan, ela sempre faz visitas ao asilo, levando presentes, e às vezes é até consultado lá, o que o senhor gostaria de ganhar. Ela vai perante os torcedores do Atlético, perante a sociedade, arrecada esses presentes e leva ao asilo. Isso também é independente de torcida. A Galojan, ela pratica anualmente também o futebol solidário Galojan, para arrecadação de doações, para suprir necessidade dos janaubenses mais necessitados, como cesta básica, cadeira de roda. Ela faz esse evento, arrecada e distribui para quem precisa. E todo ano também a Galojan ainda faz uma visita ao abrigo, trazendo um Natal mais feliz para as crianças que ali se encontram. Então, de fato,
eu aproveitei essa oportunidade aí do Atlético estar sendo campeão, desse barulho todo, do Atlético estar em evidência, para destacar a Galojan, mas destacar a função social que a Galojan ocupa e dizer que essas ações sociais, elas estão acima da paixão do torcedor. É muito mais importante o amor ao próximo do que o amor ao clube. E só lembrando aqui, quando eu falo nesse sentido, o meu pai é cruzeirense, eu tenho tios cruzeirenses, tenho primos cruzeirenses, tenho muitos amigos cruzeirenses. Estou falando do Cruzeiro porque é o principal rival do Atlético, né? Diversas torcidas aí, todos têm o nosso respeito. Mas, inclusive, seria muito interessante que essas demais torcidas também tivessem, que tenham também essas ações sociais. Mas o que a gente participa é a Galojan, então eu queria valorizar essa parte aí da Flávia, que ela tem feito ao longo dos anos aí, e parabenizá-la, viu? E aproveitando a oportunidade, uma saudação para toda a torcida atleticana que está em momento de festa, e parabenizar aí a Flávia pela conduta que ela tem diante da torcida, que sempre é com o maior respeito entre as entidades. Obrigado, presidente. Muito bem. Presidente. Podeis falar. Eu gostaria de falar sobre a moção, a clínica de olhos, mas antes eu gostaria de parabenizar o Willis, né, pela homenagem do Pampam e da Flávia, que são, né, uns, né, dos cabeças do grupo Galojan. E feliz por a Galojan também participar, né, da campanha de Natal, entre outras instituições. Quem ama, doa. É uma campanha nova aí que várias entidades estão participando, entre elas a Nação Azul e também a Galojan. Gostaria de falar agora sobre a minha moção de aplausos aí. Hoje a gente tivemos na clínica na oftalmológica com o vereador Valdeir do Leilão, o João da Ambulância e o Bruno. Então, essas emendas, essas cirurgias foram feitas de catarata, né? A catarata que leva à cegueira, foi feito um mutirão. Essa verba aí foi dos vereadores, né, da legislação de 2020, né, Tarcísio? Você destinou, né, uma quantia grande. Então, essas cirurgias que foram feitas 242 cirurgias. Então, essas cirurgias foram feitas exclusivamente com dinheiro das emendas dos vereadores. Então, gostaria de parabenizar a equipe e todos os vereadores que assim contribuíram para que essas cirurgias foram efetivadas. Uma parte aí não, colega. Eu também tive a honra de estar presente hoje lá no Hospital dos Olhos, um hospital que tem admiração não só do povo janaubense, como das cidades vizinhas, faz um trabalho diferenciado. Realmente é tratado, o ser humano lá, ele é tratado, o paciente, ele é tratado como ser humano de verdade, né? O cuidado do profissional, o cuidado da onde começa, lá da recepção até o final com o médico. Então, assim, foi de muito grande valia hoje estar presente naquela entidade e verificando, né, e tendo certeza de que todo o investimento que estamos fazendo aqui dessa casa, direcionado àquela entidade, está sim realmente chegando ao povo e principalmente àquele que mais precisa, que é o mais importante. Obrigado, colega. As indicações da cidade. Abraço, presidente. Vereador Sargento Almir. Eu fiz aqui duas moções de pesar. Uma aqui é da senhora Marli Rodrigues Silveira, né, pessoa bacana, uma senhora de família, né, criou muito bem os filhos e, infelizmente, né, veio a falecer. Ela que é mãe da Micaele e sogra aí do capitão Guilherme. Então, os nossos sentimentos aos familiares, né. E a outra moção aqui foi para o sábio Renato, né, conhecido por Tatá do Iogurte. A importância que é a trajetória de vida do ser humano, né? No dia que o senhor Tatá faleceu, eu acompanhei nas redes sociais, eu vi um grupo, várias pessoas manifestando, né, o sentimento pela perda do senhor Tatá, inclusive policiais militares, né? Alguns deles falando que foi incentivador de ter entrado na polícia, outros falaram que estava mal financeiramente, que o Tatá ajudou. Então, o quanto é importante a nossa permanência aqui em cima dessa terra, né?
deixar um legado positivo. Então, uma pessoa muito bem, né, conceituada na sociedade, o senhor Tatá, os nossos sentimentos. Obrigado, presidente. Agradecer ao Tarcísio, viu? Agradecer ao Tarcísio por ter assinado também. Eu vou fazer uma moção verbal, depois eu vou transcrever. É a família enlutada de Gilmar Martins. Ele é tio da nossa assessora de imprensa, a Kelly. Na hora que iríamos começar a nossa reunião aqui hoje, ela recebeu a ligação falando do falecimento do tio e ela teve que estar ausente. Fica aqui as nossas condolências à família enlutada da Kelly, a sua mãe, o Gilmar, uma pessoa muito nova, foi vítima de um câncer aos 51 anos de idade. E a Kelly conversava comigo nesse final de semana e falando que não tinha mais, a medicina já tinha desenganado, não tinha mais o que fazer. E ele passou o final de semana todo despedindo dos familiares. Então foi um momento de muita tristeza que estão vivendo lá hoje a família dela. E fica aqui as nossas mais sinceras solidariedade e os nossos votos de pesar. As moções estão em votação. Quem for a favor, permaneça sentado. Aos contrários, se levantem. Aprovado. Solicito ao seu secretário que faça a chamada dos vereadores. Ramon Alexandre Araújo. Presente. Carmelina Romana da Silva Teixeira. Almir Dias Santos. Presente. Gerson do Espírito Santo de Souza. Adauri Soares Cordeiro. Bruno Henrique Oliveira Mendes. Presente. Derlan Miranda dos Reis. Presente. Elismácio Borges Ferreira. Hugo Leonardo Dias Caires. Islane da Silva Pedro. Presente. João Pereira da Silva. José Tarcísio Mendes. Presente. Leubino Antunes de Bem. Valdeir do Santos Silva. Presente. Wyllys Carlos Lopes. Presente. Nada mais havendo se tratar, dou por encerrada a reunião, conforme determina o regimento interno dessa casa. Convoco os vereadores para a ordinária deliberativa do dia 13 de dezembro, segunda-feira, às 18 horas, com a ordem do dia que será anunciada posteriormente. Tenham todos uma excelente noite.